Vocês tinham guarda-roupa de guarda-roupa antigamente? Não. Qual? Ah, onde que vocês guardavam roupas suas? Ah, de primeira era numa canastra, né? Uma canastra, tá. Era de madeira e couro, a canastra. Olha que gostosa essa sala. Aí. Que delícia. Olha lá, né? Um quarto, aqui um quarto, aqui é outro quarto. Ah, por isso que tem 10 cômodos. É, esse aqui é de guardar ferramentas. De guardar coisa, né? Aqui é um quarto que eu durmo nele. Né? O seu Juca, nunca apareceu ninguém que queria comprar isso aqui? Já apareceu, mas... O senhor recusou na hora. Né? Não quer nem saber. Não, porque bom, não precisa, né? Não precisa, né? Você vai vender pra quê? Pra depois... O senhor vai pra onde, né? Então, não adianta, né? É. Eu acho que... Você vai falar não sei o quê, mas... Não... Ah, mas vende. Você pega dinheiro, vai pra cidade, pra mais, não interessa. Aqui, na cidade, vai fazer o quê na cidade? Pra quem não vai trabalhar, não adianta nada. Você ficar lá medindo rua, andando pra lá pra cá, né? Então fica aqui mesmo. Né? Aqui fica num ar puro, né? Eu só posso dar os parabéns pro senhor de ter escolhido isso, viu? Não, porque muitos caem na ilusão de vender e depois vai fazer pois o quê? É, a gente, vou vender, vou embora, que aqui não dá pra gente manter. Mas refresca um pouco a cabeça, fica tranquilo, é muito melhor que ir na cidade. Sim. Ir na cidade pra não fazer nada, fica aqui na roça mesmo, né? Aqui você planta uma hortinha, né? Não precisa estar comprando muitas coiseiras, né? A verdura, você planta qualquer uns 4 pés de couve e dá para comer, né? Agora, você vai precisar para fazer o quê? Só gastar. Ficar andando para lá para cá? É. Medindo, eu gostei do medindo rua. Pois é, tu vai falar, você tá medindo rua, né? Você vai para lá, vem para cá, vai para lá. Mesma coisa aqui, eu vou andando aqui, eu vou medindo aqui, né? Vai medindo. Até no restaurante. Aqui seu mede também. Vou até no restaurante. Mas aqui é mais bonito que lá, vou né? Vou até no restaurante e volto, né? É. Então aí, tá medindo rua aí, né? Medindo a estrada aí, né? Então, por enquanto aqui é melhor que lá, né? Aqui, eu acho, na minha opinião, se não tô devendo nada para ninguém, eu fico aqui mesmo, uhum. Né? Porque aqui eu tô tranquilo, né? O ar é puro. O senhor não tem medo daqui virar cidade? Não. Não vai dar tempo, né? O senhor já não foi embora antes. Não dá tempo, porque o senhor já partiu antes, já né? Já fui. Já foi. É. E não vai virar muito fácil mesmo, né? Aqui não vira. Ah, eu não sei, né? Aqui não... Esses cantão não, aqui não. Aqui não. É. Aumenta, né? Aumenta mais. Né? Aumenta, mas não consegue se virar aumenta, cidade. Aumenta sim, mas porque eu morre mão cabeça de casa... Já reparte as terras. Então. Já cada um já vai fazendo uma casinha. Que... Aí já vai aumentando. Já vai aumentando. É assim que aumenta, né? É. Porque aqui de primeiro não tinha nada de gente, era umas 4 famílias só, ué. Ah, era 4 famílias? É, agora. Pra sair daqui era o quê? De a pé ou de cavalo só? Cavalo, né? Carro de boi dava também, carro não? Carro de boi tinha de primeiro também, né? Arava? O seu pai arava terra, não? Não. Não, não mexia com isso. Não tinha boiada, né? Vocês plantavam que jeito? No enxadão ou pagava outro? Não, às vezes pagava para lá também. Pagava para lá, né? Aí depois a gente plantava no enxadão, né? Uhum. Então é divertido, né? Plantar milho no enxadão aí, né? É, faz bem para a saúde. É, gostoso. Eu trabalhei muito assim. É. Mas olha que linda essa... Não, aqui é gostoso aí, ó. E época de festa, a turma vem aqui, olha... Ah, é? Tem a carpição. Esse, olha a rua aqui, né? Você fica medindo aí, o povo aí, é. Né? Eu fico aqui, então é gostoso, né? O senhor vai na carpição quando tem a carpição, não? Boa. Vai carregar a terra? Boa. O senhor não é do que gosta de escutar música e... Porque tem casa que eu vou, a televisão tá ligada e o rádio tá ligado. Vocês não é muito desse jeito. Não, tem rádio, mas não está funcionando também o rádio. Só a televisão aí. Televisão... O senhor não liga muito então para isso, né? Não esquenta a cabeça não também. É. É bobagem mesmo, né? Porque... Bobagem. Deixa eu pegar a paisagem aqui, olha que bonita. Aqui. Olha lá. Olha que paisagem bonita, gente. É. Não, porque aí você vê... Tem casa para tu comprar lugar aí, ó. É. Agora tá igual a estrela no morro, né? Os pontinhos. Deixa. Deixa a pana voar, né? Deixa a pana voar. Deixa então, tá a pana voar. Ô, seu Juca, o senhor vai sair lá fora agora ou não? Eu vai tô tomar... querendo, tô querendo. Então, eu queria só filmar o senhor andando lá fora. Mas... Eu prometo que eu não pergunto mais nada. Pode perguntar, pode. Pode perguntar? Porque... Então tá bom. Não vai deixar nada, ninguém aleijado mesmo. Mas não, mas... Não vai deixar mais aleijado do que eu tô mesmo? É que na hora que eu cheguei, o senhor falou que queria despachar logo, como que era? Desatar logo, né? Vai desatar, porque aí, nós desatando logo, assim... Livra o resto do dia, né? Fica? Fica, é. Porque aí é...
Cada um vai para um lado, né? É, isso aí. Eu vou voltar lá para os cogumelos, lá na Casa do Feliz. É, dormiu lá? Dormi lá, já duas noites lá. Vou dormir mais. Duas? Duas, vou dormir mais uma. Mas lá vai filmar também. Vou, amanhã eu vou filmar lá. Cogumelo lá? Vou filmar o cogumelo. Mas aquele povão tá tudo lá? Tá metade daquele povão. É? Uma parte já foi embora, é. Ah, é? Já foi. O senhor já comeu cogumelo, falar nisso? Não. Ah, eu não gosto daquilo. Quer nem saber? Não, eu não gosto. A turma chamava com chapéu de sapo aquilo, não? Não sei. Não? Não, não sei. É cogumelo mesmo. É, não sei. Mas só via crescer na bosta da vaca? Ah, não, eu via crescer aquelas coisinhas, falar que era chapéu de... Chapéu de? Sim, tinha chapéu de couro, sem mais. Chapéu de saci, não? Orelha de lobisomem, parece. Orelha de lobisomem. É, parece que é orelha de lobisomem que tu falava. Sei. Sempre dá num pau, também dá, né? Dá no pau. Ah, é. Aqueles cor de abóbora, né? É. Aquilo come? Aquilo usa também comer. Come aquilo? Come. Tá enfermo. Tem muitos que comem. Nós ontem andamos pro mato pra aprender a comer. É? Qual os que come, qual que não come, é. Mas leva pra cozinhar ele? Leva pra cozinhar. Ah, mas acharam? Achamos? Nós achamos 75 tipos de cogumelo diferentes. 75. 43 eles conheciam. Olha, mas então tem uma caramba aí. Tem. É porque o olho deles, eles estavam procurando, né? É. Então aí eles queriam saber. Só onde passou? Só onde passou. Nós saímos do Caru, subimos ali por outra estrada e viemos daqui. Sei lá, eu conheço lá. Tá saindo tripa, vim no mato ali. Depois vai ter esse filme, se alguém mostrar pro senhor. Eu queria que o senhor visse esse filme que nós estamos fazendo. E tem outros filmes bons. Depende do lugar que for passar, né? Não, passa no celular. Pois, não, mas eu aqui não... Não, mas alguém, algum parente, sobrinho seu, mostra pro senhor. A dona Maria, que mora aqui na frente, ela assiste todos os vídeos meus. Então aí, do artesanato. A dona Maria, ela assiste os vídeos. Ela vai mostrar pro senhor. Aí a gente pode ver, né? É isso, é. Vamos lá fora, então? Que jeito que o homem falou, né? Exatamente. Deixa eu ver que o senhor não falou nenhuma besteira, não. Pai, lá tem que pôr o chapéu na cabeça. Isso, tem que pôr chapéu, é. Jorginho queima. É, tem que pôr chapéu. Que nem eu queimo o coco aqui, né? O senhor não quer tomar café primeiro, não? Dá daí que vai cair aí, homem, viu? Como que eu vou cair? Vai andando de passo pra trás aí. Eu tenho um olho atrás que funciona. Vamos tomar café então? Já tomou? Eu já tomei. Toma o senhor. Toma café agora que é tarde, depois não almoço agora. Aí. Eu posso comer um pedaço de boa. É pão? O que é isso? Pão integral. Mas quem fez pão integral, gente? Eu comprei, porque... Nossa, que bom. Eu vou querer comer um pedaço desse. Bolo de abacaxi eu fiz agora. Ah, é? Eu vou querer comer esse pão, então. Pode comer. Não, mas come o senhor primeiro, eu quero filmar o senhor. Ah, mas o que é isso? Não, comer não dá, já. Viu? É feio? Ah, é feio pra caramba, já. Não tá abrindo a boca e fechando aqui, viu? Esse bolo tá quente, senhor? Tá quente. Não presta comer bolo quente? Não, mas é que eu... Tô só perguntando. Eu vou experimentar esse pão integral. Então come. Pode entrar aí, John. Mas é que eu queria botar num lugar que ficasse filmando, não. Acho que eu vou botar em cima desse fogão aí. Que é isso, homem? Que é isso? Não, com licença. Colocar bem certinho ali em cima do espinho, né? É, não cai, não. Ah, vou experimentar. Onde que você compra esse pão, Silvana? Isso aí eu não vou falar, isso passou aqui. Padeiro. Então, as coisas integral ela faz mais bem para a nossa saúde. É, eu comprei. É, vou botar um cafezinho. Já tá doce, não tá? Já. Esse leite aqui é o seu aqui. É. Ô, mano, eu quero experimentar o bolo, mano. Pode ser, eu vou experimentar. Você não tá achando que eu tô fazendo desfeita? Não, se não quiser comer bem, não tem problema, não é obrigado. Mais sobra pro senhor, né? É, não é obrigado. Olha aqui quantos cogumelos que achamos hoje. O senhor consegue enxergar direitinho? Tô vendo. Olha a quantidade que achou. Louca, mas... Achou bastante aí, pô, trio aí? Tudo isso achou. Aí vai ver o que pode. 75 cogumelos. Ele sabe, o rapaz sabe tudo. É, ele sabe tudo. Conhece. Vou mostrar pra vocês onde que nós passamos lá. Olha lá, os lugares que nós passamos, cada vez o senhor reconhece aqui. É bonito ali em cima, não é? Se tiver lá perto da antena, não tiver perto da antena ali em cima? Não viu a antena lá? Passou pra cá. Eu não reparei em antena. Não, depois que entra, que sai do mato e entra pra cá. Naquele limpo ali. Será que só pegou a mata aqui? Eu acho que a gente subiu bem alto.
Olha, talvez você vai reconhecer aqui. Olha a quantia de gente que tinha. Sabe quantos dias tinha? Uns 20? Ah, isso mesmo. Umas 20 pessoas? Umas 20 pessoas, é. Isso mesmo. A turma tudo passando debaixo da cerca lá. Ah. Tudo passando debaixo da cerca. Eu falei, ih, agora vai empacar algum aí. Mas todo mundo passou debaixo da cerca. Mas quem sabe tem que passar mesmo, né? É, mas é gente da cidade, né? Às vezes. Não, não vai querer sentar, né? É, não vai querer sentar, sujar. Porque ali tem que sentar pra... E sair pro mato, você não pode esquentar a cabeça de sujar. Então, né? Exatamente. Aí é. Vamos andar pro mato e andar pro mato, né? É uma aventura, né? É aventura, mas para tem certas pessoas que é muita aventura. É isso aí que nós... Aqui no mato também é uma beleza pra descer, né? É, aqui é limpinho. Aí descia carro de boi. Nossa, ah, é? Ali, caminhonete, descia aí, caminhonete aí. Às vezes eu vou ali, eu saio ali, dou uma volta, faço caminhonete ali. Bolo de abacaxi. Uhum. Você vai dar uma volta aí ou não vai? Não, vou esperar. Vai vir a vaca ainda. Ah, vai vir a vaca. A vaca vai ir pra lá, então... Depois não espanta, aí fica ruim, né? Ah, se espanta. Entendi. Então vamos ficar pra cá, é. É. Tá certo. Um pouco, né? O senhor sabe que eu já tirei leite também? Não, é, tá bom então. Já tirei. Eu tirava leite de 13 vacas. Aí eu fazia iogurte e entregava na cidade, iogurte. O povo reclama que leite não dá dinheiro, mas sabendo levar, dá sim. Dá. Não, porque tem que vender bem vendido, né? Tem que vender bem vendido, direto na mão do consumidor. Aí, se tiver atravessador, já perde. Vender com na rua aí dá certo, né? Isso, é. O cara já pega, né? As vacas vêm indo, né? É. Vou ficar escondido aqui? Não, pode ficar aqui. Aqui não tem problema. Aí já pega até o berro dela. Né? Pega? O berro pega. Aí, vai. Um bicho gritando nessa altura aí, pega assim. Pega até o barulho da cachoeira ali, na água, é. Chuchu aqui não farta, né? Ah, tem. Agora é época, né? Agora é época, né? Daqui um pouco acaba tudo também. Eu tava andando aqui, ó, indo lá pro Caru, eu vi um pé de gentil. Você já ouviu falar de gentil? Aquele amargoso aqui. Ah, eu não faz tempo que eu não vejo mais isso aí. Tem, tá na beira da estrada ali. Ah, mas tem pra beira da estrada, deve ter. Tem, tem na beira da estrada. Eu andei, mas não rapar muito, né? Mas aí usava gentil pra quê? Ah, tipo, usava limar, né? É, então, pra limpar a pelagem, né? É. Pra limpar, ó, as vacas lá. Fica na beirada pra lá, que ela não vai pra lá, né? O senhor falou o nome do seu irmão, esqueci, como que é? Joaquim Garci. Joaquim. Aí, pega o berro aí. Pegou. Olha o seu Joaquim. Vai pôr no burro aí, não vai? Vai pôr no mão? Hã? Elas já sabem pra onde vai? Dá. Não, porque tá aberto, mãe. Se eu deixar ali, vai aqui no morro, mãe. Tá fechado, mano. Vai fechar essa daqui. Deixa a vaca que vai aí. Olha o bezerro. Deixa eu ver ali. Deixa eu lá, só. Ah, mãe. Ela quer cercar aqui, eu vou cercar lá. Ela vem com a beleza onde, cara? Tô fechadinho, não. Ela? Bom dia, seu Joaquim. Bom dia. É o senhor que lida com o leite aí? É, eu. É. Por enquanto é. É. Tira na mão mesmo, né? No braço. É. É. E é rápido ainda. É rápido? É. Mas entrega tudo o leite? Não vende pra ninguém aqui? Vende bem leite aqui. Vende bem? Tem dia que vende 5, 6 garrafas, mas não é tudo dia não. Mas aí quem que passa é da usina, da cooperativa não? Como que é? Passa um homem aqui de... Que recolhe só, pra levar... É. Mas... Hoje é só no tanque, né? É só no tanque, é. Não pode mais, né? Ah, é verdade. Hoje não pode mais, é. Tem que ver só aquele de caixinha que é mais gostoso, né? De caixinha mesmo. Não é gostoso. E o senhor Joaquim, já trabalhou na cidade ou não? Não. Não? Só aqui mesmo, né? Porque muitos que foram, depois arrependeram e voltaram, né? Mas nós não ganhamos nada, mas também não perdemos nada, né? Não ganhamos, mas não perdemos, né? Não, é. Sabe por quê? Oi. Nós mexemos com isso aí a vida toda? Mais de 50 anos. O senhor está com quantos anos?
Tem mais de 60 já. Mais de 60. Então tá empatado então, comigo. Tá. É. Eu só de casado tem mais de 40. 40? É. Quantos filhos? Três. E eles ficaram aqui ou foram pra cidade? Eles estão aí mesmo. Tem um que mora ali, o outro mora lá. Ah, não foram embora? Tem um que mora lá na Piquira, lá, trabalha com um homem de São Paulo. Mas que interessante, né? Porque a maioria da sua idade, eles foram pra cidade e ficaram lá, né? É. E por que que vocês não foram? Eu perguntei pro seu irmão, ele explicou pra mim. Eu quero saber se é o mesmo motivo seu. Não, eu puxava leite, sabe? Antes de eu casar, eu já puxava leite. Pegava leite aqui e levava na cidade. Mas se levava no quê? Cooperativa, sabe? Mas você tinha um caminhãozinho, não? Não, é burro. No eu burro tinha, mesmo? Eu tinha três burros. Você levava uma tropinha de burro? Eu tinha ali, velho. Tá ali as correntes até hoje. Agora acabou, até vendi os latão. Latão de 50 litros. É. Dois latão de 50 litros em cada burro. Dois burros, três. Tinha dia que eu ia com cinco burros. Com cinco burros? Ah, hoje não vai mais, porque aí tem que tá de carro aí, né? Nossa. Transeste, herói. Cinco burros dava 250 litros? É. Não, mais? 500 litros. 500 litros. 500 litros. Olha só. Oh. E então, hoje tá, é difícil, né? É. Mas e o senhor não foi porque estava bom aqui? É isso? Não, tava bom, é que não tem muita coisa, também estudo. Aham, uhum, tá certo. Seu irmão falou a mesma coisa. Tem que ter um diploma. Mas nada, estudava na escolinha pra lá, não gostava mais de nadar do que de estudar. Né? Mentira, agora ele contou verdade, a mesma história, viu? Agora tô... não pode aumentar mesmo. É. Não, tem que ser quase a mesma coisa. Agora eu vi que o senhor falou a verdade. É? Então, porque eu tava pensando que eu estava falando mentira. Nós gostávamos da escolinha ali, isso aqui é tomar banho no rio. Ah, é? Estudar não, dá pra ficar com... Mas a professora não ia caçar vocês ali? A professora não deixava nós entrar. Tá bom, né? Ela não deixava nós entrar lá, passou do meio-dia, né? Aí nós ficávamos tomando banho no rio até a hora de vir embora. Ah, é? Junto com os outros, né? Mas aí chegava em casa, vocês não levavam a sova, não? Não levava nada, o pai não comandava. O pai era bom assim? Não. A mãe também, né? Não, eu não conheci minha mãe. Ah, o senhor não conheceu, né? O senhor é da primeira mulher, né, do seu pai? Não, ele conheceu. É, a minha mulher, a mãe, quando morreu, eu tinha 2 anos. 2 anos. É, estou com 66. Aham. Uhum. Então essa casa é a mesma história. O senhor viu ela desse jeito, praticamente. Ah, desse jeito. Mudou pouca coisa. Não, não mudou nada, né? Nada? Não, o que mudou é que o banheiro que eles fizeram lá. Né? Fizeram um banheiro ali do lado de fora. Você esteve lá no banheiro? Você sabe que eu nem olhei o banheiro, não. As coisas novas não interessam, eu gosto das velhas. Não, o banheiro é velho mesmo, é só... não tem, viu? Ele só é mais recente não, que a casa. A paredinha de lá, né? É. É tijolo pra cá, é a mesma parede, não tem barro, não tem nada não. Não tem nada não. É barro novo mesmo. Então, eu achei tão bonito vocês conservarem sabe essa casa. Sabe por quê? É que eu puxava leite, né? E eu puxava São Bento. Depois São Bento não deu certo, então passamos aqui com a Vigor, você lembra da Vigor? Da Vigor, é. A Vigor lá de... esqueci o nome dela lá. Daí nós ficamos aí, depois veio uns leiteirinhos aí, acabou. Aí passei com a cooperativa São Bento, me deu. Sei. Perdi 20 mil lá. É brincadeira, não, né? Perdeu? Ah, não pagou, né, o leite, né? Ai, que coisa chata, não? E hoje nós estamos rolados. 20 mil era quanto? De quantos meses? Ah, era, não era muito mês, era uns 3 meses só. 3 meses de leite. E hoje nós estamos aqui, né, pá? Aí depois meu pai morreu, eu fiquei na luta. Faz mais de 20 anos que eu tô aqui, ó. Mais de 20 anos. Eles largaram a mão, né? É. Ninguém deles quis ajudar eu a roçar. Ah, nenhum, né? Quis. Eles não quiseram roçar, então o gado tá aí tudo meu. É tudo seu. É. Só que eu cuido das terras, né? O senhor cuida das terras. Fazendo cerca, né? Vocês já dividiram as terras, não? Tá tudo sem dividir. Não, tá tudo dividido. Tá tudo dividido, mas cada um tem a sua. Mas ninguém fechou. Ah, ninguém? É. Ah, mas então eles a bem dizer, o senhor tá usando o pasto, à vontade aí. Tô, mas eu pago... Ah, o senhor paga renda? Não, eu pago com mais pra roçar. Ah, o senhor tá cuidando, hoje, né? Hoje fica, se eu faço cerca, né, o camado para roçar é 180 conto. 180 tá valendo por aqui? Por dia. Por dia. É por causa desse turista aí, né? É, isso que o seu irmão falou, é. Turista encarece muito, né? É. Vê, lá naquela terra fria, você conhece lá, né? Conheço. Então, lá é 15 conto por morão pra você fincar, ué. Você Nossa, pensou, já tá por morão lá. Você finca 15 20, conto. 20 morão dá 300 conto, né? Nossa, acho que eu vou mudar de profissão, seu Joaquim. Viu? 20 morão, aqui pra você ver, tem muito mais de 10, apesar que aqui é pertinho, né? Mas o senhor ajuda também nessas horas? Mas eu meto a fazer a cerca. A cerca, o roçar. Tudo por minha conta. Mas é tudo roçadeira hoje em dia? É, tudo roçadeira, mas tudo por minha conta. Tudo por sua conta? É, fazer cerca. Mas como... acha camarada, não? Tem aqui no Lambari, tem uns 3 ali que vem. Aqui já é mais difícil, né? Lambari é o bairro, né? É, aqui Trás da Pedra, você conhece? Trás da Pedra, conheço. Eu fiquei um tempo ali no Barrinha. Você conhece o Barrinha, no Louro? Ah, mas é lá em cima, né? É.
Mas lá é duro pra chegar no tempo de chuva, né? Nossa senhora! É. Mas o Barrinha, ele tem aquele... Ele tem até trator, né? Então, ele... Ele puxou leite de São Bento também, ele falou pra você. Falou. Pegava nosso... Barrinha fez tudo. Eu levava lá, porque eu mexo com isso mais de 40 anos, né? É. Mais de 50 anos. Então, eu levava aqui, essa na encruzilhada ali. Uhum. Antigamente era cruzado Liseu, que eles falavam, né? Sei. Hoje é outra coisa lá, né? Escuta, eu perguntei pros seus irmãos, pra Silvana e pro Juca, se viram mudar o madeiramento dessa casa. Eu tô bobo, como que a ripa tá aguentando tanto tempo? Eu não lembro disso. Acho que também não lembra. Não, né? Mudou não. Como que o senhor acha que essa madeira aturou tanto? Porque ele falou que acha que é pinheiro. É pinheiro, né? Mas antigamente, né? Isso. Era mais fria também, né? Agora que tá esquentando muito, né? O senhor acha que é por causa de ser mais frio antigamente? É, antigamente era mais frio. O frio era mais frio antigamente. É mais frio. O frio aqui era pra valer, né? Era pra valer. Já dá de fazer 2 centímetros, né? 2 centímetros? É, direto, né? Os seus irmãos falavam que andava de sapato. Você nunca andou descalço? Não, às vezes não andava também, um pouco, né? É. Sapato é só cedo, né? Cedo como? Pra ir na escola? Não, na escola nem descalço mesmo. Ah. Tinha que saltar no rio lá, tinha que tirar sapato, é mais ruim, né? Ah! É mais fácil já ficar não, sem, mas, né? Mas tinha mais jada, ele não contou pra você, o negócio era feio. Não, o povo todo fala que tinha mais jada. E tinha mais água também, não? Tinha mais água, chovia mais, né? Chovia mais também. Chovia mais. É. Mas esse ano passado e esse ano agora choveu bem, né? Agora vai parar, não vai? É. Não, o fenômeno agora é outro, você ouviu falar? Ah, você, pelo jeito você assiste televisão, né? Não, o canal rural eu vejo. Canal rural você assiste. Canal rural, o fenômeno agora vai ser outro. Vai ser seca? É, agora vai ser aquele tarde El Niño. El Niño. Aquele já muda, né? Muda. Não deixa chover. Não deixa chover. Chove, mas mais pouco, né? E não vai fazer frio também tanto. Não vai fazer frio, o né? O inverno vai ser mais quentinho. Mas pra vocês é melhor, porque aí o pasto aguenta mais, né? É. Você acha bom, né? Mas só que chega na época do calor, às vezes também não chove, né? Aí a coisa fica feia, né? É. Faz 2 anos que tá chovendo bem no mês de janeiro, né? Vai. Que eu tô reparando bem, né? Não, mas esse fenômeno faz 3 anos que tá aí, né? Agora que tá indo embora. É. Ô, seu Juca, eu não perguntei, eu tô escutando essa água. Você não pode chegar aqui perto? Tinha monjolo aqui, não? Tinha. Tinha? Era ali na bica, tinha munho. Né? Era do seu pai, não? O monjolo era. Monjolo era? É. Então, vocês faziam farinha, não? Fazia? Fazia. Fazia farinha? Fazia. Fazia fubá também, não? Fazia. Fazia. Porque pra fazer farinha tem que ter fubá mesmo, não tem jeito, eu né? Eu sei, não, mas você podia comprar de alguém, né? Não, não, fazia. Vocês faziam? Tinha milho, né? Tinha milho. Guardava porco. Guardava porco. Guardava... Mas vocês guardavam no pasto de porco ou se tinha chiqueiro? Chiqueiro mesmo, né? Chiqueiro. Tinha chiqueiro mesmo, né? Em volta do paiol lá era chiqueiro. Era chiqueiro. É. E vocês guardavam o que debaixo da casa? Debaixo da casa é guardado arreio, cangaia. Cangaia. É. Tábua. Tábua. É, ele tem. Tá certo. Caixão, tinha um caixão, lá tem um caixão grande de guardar. Era, de guardar tempo, as coisas. Sempre que a minha avó comprava arroz com casca para pôr no caixão. Ah, estocava arroz ali. É, ela comprava e guardava, para depois limpava no pilão. Limpava no pilão. Isso. Do monjolo. Limpava no monjolo. No monjolo. É. Vocês não limpavam no pilão em não, casa não, mesmo? Não, tinha um monjolo, né? Limpo, no monjolo rendia mais, né? Rendia mais, lógico, é. E é mais gostoso também o arroz. Pra gente comer. É mais gostoso? É. Limpado assim no pilão. O pilão dá com a mão, que a gente socar ele. Isso. Ou então no mojolo é gostoso porque sim. O arroz fica mais ligoso. Mais ligoso. Porque na máquina tira aquela liga. Tira né? A liga do amido. Passar né? Na borracha aquele ali, pozinho, né? Que sai tudo. Tá certo. Então fica liso. O senhor falou de caixão. Como que fazia quando morria alguém aqui? Que jeito que era? Fazia caixão. Fazia em casa? E aí eu ajudei muito uns homens aí a fazer. O senhor ajudou? Ajudei a segurar ali, para serrar. Serrava no dia mesmo? Serrava na hora. Na hora? Fazia, conforme o tamanho do morto? Não, nem que seja criança mesmo, fazia também. Fazia? E fazia na véspera, já vai se botar amanhã, já faz de noite. Aham. Uhum. O caixão. Eu ajudava a fazer, clarear. Não tinha lamparina, não tinha luz, era só lamparina. Clarear para os outros fazer serrar. Um batoque, né? Fazia batoque. Batoque. Que segura com garrafa. Ah, de garrafa o batoque? Então, garrafa dessa de Guaraná, assim, maior um pouco. Então aí, enchia de querosene, a gente ficava clareando assim. Clareando para os outros fazer. Para pregar. Fazia de noite, no outro dia, encaixotava o bicho e levava. Uhum. Mas não tinha as rezas que fazia? Não botava o morto na mesa, na sala? Não, já passava a noite mesmo ali. Passava rezando, a noite. O senhor lembra as rezas que tinha? Qual que era? Ah, eu quase não casquetei muito. Não. Não. Reza não, não sei.
Porque diz que quando tinha morto, assim, vinha a vila inteira, vinha, né? O povoado. Bem, aí as pessoas podiam conhecer, os rapazes podiam conhecer as meninas. O bairro inteiro vinha. O bairro inteiro vinha. É. Tinha, servia comida? Servia. Servia comida. Boa. Não fica ninguém sem comer. O senhor não lembra do Senhor Amado, da reza do Senhor Amado? Eu escutava. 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 É. Mas não sei, não sei. O senhor não é muito de igreja, não, né? Não, não sou muito, não. Até nem não vou mesmo. A igreja está lá em cima, eu estou aqui embaixo. É, a igreja está lá em cima, eu não vou lá, eu fico aqui mesmo. Escuta, e levava o caixão depois? Levava na mão. Na mão? Na mão. Até onde? Gonçalves? Não, em São Sebastião. Ah, em São Sebastião tinha um cemitério. Lá tem cemitério. Ainda tem. Conhece ali, São Sebastião? Eu conheço, mas não... São Sebastião das Três Oreias. Das Três Oreias, é, tá. Não, ali. Lá ali, tem, ali que é turma enterrada. Tem a cidadinha que tá junto lá. Ainda tem, então? Tem. Cemitério lá. Como assim? Porque você está falando que o cemitério é dos seis? Por quê? Você é da família? É da família nossa, né? É, então vocês têm garantido o lugar lá. Tem. Tudo bem? Lá é... cemitério do nosso avô. É do avô? Lá tem, não. Ele que deu a terra? Não, as terras, não sei que se ele que deu, acho que é, não, acho que... Mas por que você está falando? Que... Não, mas lá era tudo, daqui até lá era tudo dele mesmo. Era tudo do avô, seus? É. Uhum. Então o cemitério lá é muito antigo, está até caindo as paredes. Uhum. Então, mas lá tem o canto lá que é nosso. Mas lá, ainda a turma enterra lá? Não, direto. Ali. Direto. Mas, e o senhor vai na igreja ou não? Boa. Vai. O senhor não é igual ele, rebelde. Não, ele é meio rebelde, eu, né? Eu vou sempre, tem missa, né? Na missa, uma vez por mês, a sua irmã estava falando. Uma vez por mês, tem. E na carpição, o senhor carrega terra também, não? Carrega. Carrega. O senhor acredita? Ele parece que não acredita muito, não. Mas a santa é forte, né? É. Aí qualquer coisa pra lá, derruba você. É. A santa é... Tá certo. Então tá bom, seu Joaquim. Eu acho que eu vou agradecer vocês pra nós terminar. Viu? Mas é cedo. É cedo? Não, mas eu tenho que encerrar o filme. A não ser que você queira mostrar alguma coisa pra mim. Não, mas aqui ele não vai mostrar pra você. Não, eu queria ter chegado cedo pra ver o senhor tirando leite hoje. Que hora você começa? Eu tiro muito cedo demais. 6 horas? Eu morro, eu passo cedo demais aqui. 7 horas da manhã o leite passa. Não, mas então, mas eu acordo às 5. Aí tudo bem. Mas e... nós já mexemos aqui muito, né? Porque não adianta você sair daqui hoje, não adianta mais. Né? Não, eu concordo com o senhor. Eu acho que vocês fizeram certo de ficar. Cidade tá muito difícil. Cidade, né? É mais difícil aqui. Se você ficar pra cadeirada, ela piorou, não é? É, eu acho que aqui vocês fizeram certo. Ô, seu Juca, o senhor não quer ficar aqui pra tirar os dois? Eu quero ver aí. Ah, só que ele quer ver, olha lá. Olha lá o homem falando lá. Olha o seu irmão dando risada, olha lá. Olha que bonito, olha lá. Tá bom demais. Tá bom demais. Ah, eu quero fazer a cena, eu quero agradecer a vocês agora. Você, pode, faz favor, ficar do lado dele? Pra nós encerrar o vídeo. O seu Juca, o seu Joaquim, eu vou falar pra vocês que faz 10 anos que eu conheço essa casa e eu sempre fiquei namorando ela porque eu queria filmar e queria entrevistar. Tá, mas você vem aqui há 10 anos, quando caiu o paiol? Caiu o paiol. Caiu o paiol. Eu não lembro. Eu vim filmar a carpição aqui, faz 10 anos. Ah, não tinha aquela penha naquela faca aqui? Eles conhecem por caco, o nosso é que conhece caco, por penha. Né? Tinha mais ali quando você veio? Mais o quê? Mais caco, só aquele. Ah, eu acho que tinha mais. Ah, mas não, porque por lá de caco que caiu em cima do paiol ali. Eu acho que tinha mais. Uma meia dúzia. Eu acho que tinha mais. Caiu dois em cima do paiol. O cacto, né? É. Eu acho que tinha, sim. Porque... Nem fala de penha. Nós conhece por outro nome, né? Tenha. Penha. Penha? É. Ah, esse cacto aí é penha pra vocês. É, então, né? Mas eles faziam muito, punha no sabão, sabe? Aí isso que eu falei, botava no sabão, então, né? Não, mas hoje não, né? Hoje não faz sabão de cinza mais. Não, mas tem umas pessoas que faz. Sabão de cinza, vamos pra uma vazia, né? Eu ando muito aí para o interior de Minas, eu vejo muita gente que faz. Eu conheço, lá em São Francisco de Xavier, tem duas pessoas que faz lá. Então, mas... E é bom. É bom mesmo. Mas tem São Francisco, né? Tem um tio, uns primos nossos que moram lá. É? Que lugar? Tio Chico lá, agora ficou os filhos dele lá. Não é o Chico Félix? Não, não é. Chico Venâncio. Chico Venâncio, não, não lembro. Lá você vê lá por lá fora, no Tardivo, Venâncio. Tá, é parentado a sua. É Genópolis. Ele mora em Genópolis. Ah, mudou pra Genópolis, né? É, mudou. Genópolis é onde? É cidade ou é? Frente lá, é. É cidadinha, né? Que é uma cidadinha, Genópolis? Não conheço. Ah, Joanópolis. É, Joanópolis lá. Ah, entendi, Genópolis, né? Joanópolis, é. Joanópolis, lá. Joanópolis é a terra do lobisomem. É? É. Vou lá pra me conhecer. É, olha, se eu tô querendo ver, lá é o lugar pra ver. Que nunca negócio. Vi, eu queria ver. Vai descobrir a orelha, né? Não andar, leque, leque, leque. Não andar assim. Não, mas é...
que nem boi de burro, né? Eu nunca vi, eu não posso falar. Orelha grande, então eu queria ver. Diz que o zóio é vermelho e ele anda com as patas, isso. E a mão droba, né? A mão droba, então ele fica mais baixo na frente, é isso mesmo. É que nem o lobo-guará, né? Lobo-guará, mais alto pra diante. Lobo-guará, com as pernas compridas. Lobo-guará é contrário, mais alto pra diante. Ah, é. Não, mas é que nem o lobo-guará, né? Porque as pernas dele é comprida. É. É isso mesmo. O cuzarrão é borda mata, né? Ali é que você falou? Não, lá em Joanópolis é o lobisomem. Ah, lobisomem, porque em borda mata tem o cuzarrão. É o cuzarrão, é. Eu vi uns homens sentando antena, que foi pelo acertar, só do borda mata. Falei, não, eu tenho um cuzarrão mesmo. Falei, acho que não tem mais, morreu já. Já morreu. O seu irmão já falou que já venceu o prazo de validade dele. Por isso que não acha mais. Não é porque não encontra? Não encontra. Eu tô andando aí pra ver se eu encontro, eu não encontro, ué. E o senhor já viu, seu Joaquim? Eu não vi. Nunca viu nada. Não, mas se senhor... eu falar a verdade pra você, você não acredita. Eu acredito. Eu tava na serra lá um dia, só fui lá embaixo, tava trabalhando na Bari, né, tinha um terreninho lá. Eu tava trabalhando lá um dia, eu peguei o burro, vinha meu, tinha um cachorro muito bom. À noite isso? Não, é tardezinho. Tardezinho. Aí a gente chegou no pé da serra, lá tem uma serra do Lambari, você fala serra do Lambari, né? Já. Então começou no pé da serra, veio um bicho correndo, rapaz, o cachorro montou em cima, veio batendo na cerca de arão, voltou pra trás. Falei, né, eu pensei nos homens, é sexta-feira, velho, lobos homens, né? E era o tarde do lobo-guará, rapaz. Ah, era o lobo-guará. Eu amarrei o burro e vamos em cima. É. Eu confiava muito no cachorro, né? Uhum. Entrou numa toca de pedra, arrumei um bambu, cutuquei ele, saiu mesmo. Ele dava uns berros lá, mas saiu. Que jeito, o lobo-guará tem um jeito diferente, né, de gritar, não tem? Ah, ele dá um urvado feio, né? O senhor consegue imitar, não? Não, mas... é muito feio. Mas o cachorro pegou. O cachorro foi em cima, assim, entrou nos bananados lá, eu voltei pra trás, escureceu, né? Uhum. Mas eu, quando começou a corrida lá em cima, falei, é hoje, sexta-feira, já me... Arrepiou o cabelo, falei, lobisomem, ainda aí, né? É, já deu medo. É, não, eu, medo não deu, porque o cachorro era muito bom, sabe? Não, mas você arrepiou o cabelo? É, não, mas eu cismei, falei, é lobisomem. Ah, cisma, é cisma, não é, é medo, né? Eu lembrei na sexta-feira, falei, lobisomem. É o dia dele, né? Ele disse que é lobisomem sexta-feira, falei, nem descendo aí o bicho. Diz que é. Mas não era, velho, o tarde do lobo-guará, eu não tinha visto o lobo-guará. É. Primeira vez de eu ver. Ah, primeira vez que você viu. Ele é meio vermelhado, né? É. Ele bateu na cerca de arame, não pôde passar, porque a cerca é cerca boa, 4 fios de arame. Uhum. Aí ele pulou por cima, eu soltei o cachorro em cima, amarrei o burro e vamos em cima. Ele entrou numa toca de pedra lá, uma toca do Tarditio lá, né? Uma toca mesmo, fazer almoço lá, meu pai fazia comida lá, pai. Trabalhava lá, né? Você pode ver, a toca é o mundo, você pode bater água o dia inteiro, você não moia não. Não moia. Aí eu arrumei um bambu e cutuquei o bicho, era bem você queria ver? Eu queria ver ele sair de lá, né? É. Saiu mesmo. Saiu. E tacou naqueles bananás, mas o cachorro era bom, né? É. Esse cachorrinho que eu tenho hoje, deu-me igual, né? Sortar o cachorro, você tem que correr junto, né? Correr junto. Ô Joaquim, eu perguntei pro seu irmão, do Gentil, os remédios que usava antigamente, não sei se você lembra, porque não tinha veterinário, né, aqueles remédios de aplicar injeção, nada, né? Você lembra de usar essas coisas do mato? Eu tenho ali um coisinho pra mim, tá Gentil, tá lá, um negócio cresceu tanto lá. Você tem o planto Gentil? Não, eu tenho um pezinho, mas não sei se é, porque não tá dando flor ainda, né? Ah. Parecendo uma cipó de chuchu. Ele parece um pouco um maracujá e chuchu, assim. É uma coisa. Ele parece bucha. Não, mas ele parece muito a rama dele com rama de pepino. De pepino, né? Parece. É, novo, né? É. Quando tá começando agora. Parece sim, é. Mas nós corríamos muito essas grotas aí de água, tem. Tem. Não sei se ainda tem, né, Jica? Aí eu não tô vendo ainda. Lá no Tarde do Pachorão, que você conhece ali. Nós falamos de Pachorão porque é um nome, né? Ah. Tinha um riozinho. Lá naquela entrada que vai pra. Como é chamado? Rodolfo ali no negócio sei. De Cozado do Rio. Ah. Bem naquela engrosada ali, né? Ali tem. De Pachorão. Ah. Ali tinha muito. Então, aqui nesse caminho, indo para Caru, ali para o restaurante de Caru, na Baixada, eu vi quase chegando ali, tem na beira da estrada, assim, eu vi. Não, também é ali mesmo. É ali mesmo, né, que você tá falando. Perto do Pachorão. Então, eu vi ontem. É, você viu? Eu vi. Não tá com fruta, não. Não tá com fruta? Não, só tem a planta. Eu posso lá, não vejo, não sei. Ah, mas você tem que olhar bem, você tem que medir bem. É, porque eu conheço. Se eu fico olhando as moças bonitas, eu não vejo a planta. Na estrada não tem moça bonita. Mas tem aqui nas casas. Onça bonita, eu falei, né, moça? A onça, né? Onça. Onça pintada, né? É. Viu, mas você falar em onça, que não sortaram um aí, perto de Tribá, você viu? Não. Ah, não sei se sortaram. Quem, o Ibama? Não sei se ele vamos sortou, mas tá ali. Você conhece ali pra cá de Marmelope, aqueles meios. Conheço, ali. Virgínia, então, Marmelope. Não, até um padre que passou lá, firmou, mostrou pra nós ali. Ele mandou mesmo. Porque tá de padre César sempre tem no celular. Sei. Ele mostrou a onça da cada urro pra ele ver pintado. Tá bem manjada. É esquisito o urro dela, né? Ela tá bem manjada.
É, cria já, eu vi pelo jeito. Aqui nunca pegou bezerro aqui seu? Aqui não, mas nunca de lá vem aqui. Galinha. Né? Ela anda 7 km por dia. É. Aqui lá é poucos dias, né? E o porco do mato, o javali, já vem aqui, não? Vem, tem muito, né? O senhor planta ainda, não? Eu fui lá em cima ver um boi, já vi o fuçado lá hoje. Mas fuçado na terra, né? É, mas nós não plantamos porque ele come mesmo, né? Mas vocês não plantam porque vai perder? Vai perder. E ele come. Ele come. Agora é ele no milho e o jacu no feijão. Jacu no feijão. E a capivara não sobe aqui, não? Não é sobe. Muito frio pra ela. Aqui é muito frio, né? É. Ela gosta mais de Rio Grande, né? A Rio Pequena. É, assim, Rio Grande, é. Aquela... Já ouviu falar do tal de lebrão? É uma lebre. Já ouviu falar, já não? Vi falar. Diz que tá pegando plantação também, roça. Então, mas ela tá mais aqui no sertão, né? Mundo, mais no sertão. Mundo não, Novo tem também. Não vem aqui perto das casas. Por enquanto eu não vi. Tá assim. Os cachorros nossos é fraco pra essas coisas, né? Não, né? Cachorro bom é difícil, né? O senhor conhece? Eu conheço o Calebona. É. Ela dá um corridão com a beleza aí, né? Põe um cachorro atrás e dá um corridão aí. Que é igual esses porcos aí. É. Bom. Então, mas diz que come as coisas, come milho, certeza, come com abóbora. Com certeza, né? É. Porque plantar feijão aí, ela pasta tudo, né? É. Ela pasta. Então. Não é que essa lebrinha pequena. É, não é igual a lebrinha, é isso mesmo. É. Ela é grandona, né? Então, eu nunca vi. Eu já vi. Falaram agora pra mim. Já vi ela. Eu não conhecia. É grandona pra caramba. Porque falaram que é de outro país, não é daqui. A lebrinha acho que é daqui. De fora, né? Não, diz que não veio é do de Brasil, fora, né? Diz que veio de fora, aí. É, tá aparecendo tanta coisa aí que não é mole, né? Tá. Gente esquisita, bem esquisito, gente, né? Esquisita, então é. Mas esse, ó, você já andou pra fora tudo, mas igual isso aqui você não andou. Aqui é Venâncio, aqui não tem outro nome, é Venâncio. Venâncio. É, não, eu já andei um pouco aqui, eu não, não conheço tudo. Não, aqui não tem outra gente de fora, você não vê um escurinho. Ah, aqui nenhum. Não tem gente de fora. Não, escuro não escuro. Tem. Escuro não tem. É. Canela preta. Canela preta. Já viu aqui? Aqui não tem. Canela preta, preta ali, ó. O senhor falou que aquela só ali madeira. É canela preta, aquela lá, daquele lado. Madeira, só madeira. Só madeira. Madeira. Mas outro, já viu outro canela preta? Não. Deixa eu ver se a minha é preta. Não. Preto, é pelo. É o pelo é preto. E vai branquear tudo também. É. Mas... Tá certo. Ah. Não tem gente, porque você vê... Não tem gente de fora não, aqui. Acho que os bairros, o bairro também é diferente, né? Bairro Venâncio, agora os outros é Campestre, Terra Fria, não sei o quê, né? Aqui é nome da família. Nome da família, então tudo é primo. Tudo, tudo é ponta, primo. Da ponta na outra. Você fala mal de um, fala de tudo. Fala mal de um, fala de tudo. É. É. Então não pode falar. Não pode. Não. Então vou ficar quieto, ó. É, não pode falar. Deixa eu fechar a boca aqui, porque senão... Você falar lá do rapaz do cocomelo, é primo. É da família também. É. O pai dele é primo. É primo. É, já morreu o pai dele lá, né? O pai do Zé Dimas. É, o pai do Zé Dimas, então é primo. Uhum. A mãe, a avó dele, era a irmã do meu pai. Mas não casa com gente de fora? Mas ele é Oi. O pai do Zé Dima, é tio da minha mulher. É tio da sua esposa. É irmão da mãe dela. O seu Joaquim, eu tava perguntando pro seu irmão, pro seu Juca, o que que ele vê na televisão. Ele fala, ah, vê o que tá passando. E o senhor, o que que você vê na televisão? A minha faz dica. Pegou fogo lá. Ah, queimou. Pegou fogo? E o senhor tá sentindo falta, não? Ah, é bom o joguinho, né? É, o joguinho, você gosta de jogo. É. Internet, o senhor vai, não? Eu não vou. Nada? Cedo ainda, cedo. Porque a minha é... Agora tá começando a esquentar. Aquela Sky. Ah, o senhor vê Sky? É, tem paga caro, Premier. Ah, eu vejo muito jogo, né? É caro mesmo? É caro. É sempre tanto. É. Dá uma coisa agora que é no carro, quero ver. Ah, se é o carro, dá. Quer no carro, mas chega lá, não tá aguentando. Tá, velho. Vocês estão jogando da onde, eles estão no Gaspar, são amigos meus. Ah, sei. Ah. Vocês estão no Gaspar? Oi, oh, lá naquele Gaspar, lá não tem um Mi Verde lá, não? Tem o quê? Mi Verde, não tem? Tá crescendo agora. Ele faz colher, se quiser colher. Ah, ia lá pra umas 15 espigas já dá. É, fala lá com ele. 15 espigas, pá? Eu vejo mesmo que não tá nem parecendo uma casa lá com milho. Ah, comprou pra lá. Você tá querendo milho, seu Joaquim? Lá. É pra fazer pamonha ou não? Milho verde pra nós comer assado. Ah, pra comer, né? Eu gosto muito de milho assado. Você gosta de comer assado? Tinha ali, já acabou na horta. Não tem acabou. Mais. E o rapaz trouxe pra mim de lá, sabe? Um tarde de mão, você conhece? Do mel? Aquele Dima do mel. É, ele é... Pai Arroz, fala assim. Ele é de São Bento ou não? Não, é daqui. É daqui, não, então não sei. Dali de cima, Dima do mel, você conhece? Não, já me falaram dele, mas eu não conheço. Não, mas as pigas boas mesmo. Trouxe pra mim, falei, mas fazer... Como chama? Curau. Curau. Eu gosto de milho verde assado. Mas só que ele abriu tudo, milho, você não pode abrir.
Ah, que... se abriu, perdeu. É. Não, não começa... perdeu, mas fica muda aguado. Muda o sabor, né? Muda o sabor. Muda então sabor. Você vê que tá bom, você panha e entra, deixa ali, né? Corta a parte que você vê, entra ar, né? Entra ar, muda tudo. Muda tudo, é. Muda eles, o gosto. Eles não sabem, né? Esse povo aí, eu fui comprar um dia lá no Lambari. É. Eu falei, mulher, tá aberto? Eu falei, não, não tá. Se estiver aberto, eu vou trazer de volta pra você. É. Não, mas não tava bom mesmo. Comprei um saquinho de 20 quilos. Tava bom. Tava bom. É 20 quilos, nada, é 20 espigas, né? É. A gente fala de 20 quilos, mas é 20 espigas, é, no saquinho, espiga, no saquinho vermelho. Mas lá é grande mesmo, lá embaixo é diferente daqui, né? Seu Joaquim, eu perguntei pro seu irmão também. A humanidade tem jeito, não? Porque ele tá falando que tá tudo piorando só, não tá lá melhorando? É, não sei, com esse Lula é difícil, não. É. O senhor acha que não tem jeito? Nossa senhora. Mas e o problema da segurança? Violência, essas coisas, o que o senhor acha? Aqui tá mais ou menos, né? Mais ou menos. Não tá muito ruim, não, né? Não, mas no geral. Ah, no geral, lá fora tá feio, né? Lá fora tá feio. Tá matando muito, os maridos estão matando muito mesmo, né? Você não notou? Aqui tá bando... Você não via, qual é Itajubá, Pouso Alegre, tá matando banda não, né? É. Né? O senhor vê isso na televisão. É. É. Não, eu nunca vi assim, de falar não, né? Mas a televisão vê, tipo, televisão fala, né? Ele passa um jornalzinho, sendo naquelas novelas, tem um intervalo que passa, né? Negócio de, aqui de mina aqui. Uhum. Então, a mocinha fala lá. É uns 5 minutos ela fala, umas bobeiras lá. Sei. E dá o preto café também. Ah, finalzinho é o canal do boi, não? O canal não, rural? É Globo mesmo. Ah, na Globo? É. Ah, tá certo. Globo Rural de Mina. Ela fala do preto café. Sei. Finalzinho. Tá mais ou menos parado, né? Tá certo. Ô, gente, mas então é isso aí. Eu agradeço, seu Joaquim. Muito obrigado. Obrigado. O senhor também, né? Eu espero que vocês assistam lá, que eu queria que vocês se vissem lá. A dona Maria, eu sei que ela assiste todos os vídeos lá. Ah, ela fica a noite inteira lá. A noite inteira? É, né? Mas é, ela liga a televisão e fica no vídeo. Ela não vê televisão. Não vê televisão. Ela vai pra ali, como é que nós faz agora? Não, aí. A lanterna aí. Mas ela não é sua esposa? É. Ah, é a sua esposa. É. Ah, tá. Mas ela foi pra casa da Fia cedo. É. E ali, a Fia ia mudar lá, não sei de onde, lá pra cá, assim. Agora vai ficar mais perto, ficar no remédio agora. Uhum. Mais pra cá um pouquinho. Tá certo. Então ela foi ajudar lá, carregar uns móveis lá. Tá. Ela ajuda a carregar móveis? Ajuda, tem que sentar no lugar. Conhece tudo aí? Não conheço muito. Não? Mundo Novo? Não. Não? Eu conheço o Mundo Velho só. Serra do Remédio? Eu não andei por aí. Praia da Pedra? Toda vez que eu venho aqui eu me perco, o senhor acredita? É. Porque pra gente que vem de fora, eu já vi umas 10 vezes aqui, mas a gente confunde, né? A desencruzada, né? É muito igual. É igual a gente for na cidade, né? Mais ou menos. Não, porque a gente daqui da roça for na cidade... Se perde. A gente vai para um lugar, vai para outro, depois a gente não volta, é, né? Não naquele, volta? Naquele lugar certo lá para é a gente ir. É verdade. Né? Porque é rua para tudo quanto é lado. É, né? Aqui também, então, é estrada para tudo quanto é lado. Quem vem de fora, é, né, para chegar aqui, conforme o lugar, dá trabalho também. Antes de eu morrer, eu vou aprender a andar aqui. É, daí aprende, é impossível também, né? É impossível, né? Que vem tantas vezes, não aprende. Não, não sei quanto tempo vai para morrer ainda, né? Não sabe, né? Eu vou durar muito, viu? Eu não sei, eu não posso falar nada que eu vou durar, não. Deus porque... já castigou eu, você vai viver muito aí nessa vida aí. Ah, então, se tiver castigado aí, é perigoso morrer logo, né? Não, é o contrário. É? O castigo é ficar vivo. Mas às vezes vai sofrer mais ainda. E por isso? Ah, credo. É isso que tá falando. Aí não dá. É. Não, eu tô brincando, não, seu Juca. Não, é brincadeira mesmo, a gente fala assim, brincadeira, né? É. Mas o que vem de lá pra cá, que a turma põe aí pra vir no chalé, já desde sai de lá da cidade, já a indicação desde ali é erra. Ah, entendi, erra. É mesmo, se a gente for pra lá, então a gente erra também, né? Entendi. Então a gente que vem de São Paulo pra vir nas pousadas ali pra lá, no Alto da Balança ali. Erra mesmo. Tem um cara que é pra vir na pousada ali da sobrinha minha ali. O GPS indicou, veio pro Serrano, chega ali num barro ali, um carrinho baixinho, não pôde subir. Falou, já tô aqui. Falei, não, mas aí tá errado. Volta na cidade, pega o asfalto e vem pra... Por outro lado. Vai pra Paraíso, pra vir, pra Gonçalves, pra vir. Nossa aqui. Senhora. Então era ele desceu de novo do Serrano? Era pra chegar 2 horas da tarde aqui, ele tava chegando, saiu dali, é uma meia-noite já quase. Nossa Senhora. Encravou ali, não sobe. Nem 4x4 tá dando trabalho pra subir lá. Eu subi agora pelo Serrano. Não, mas subi na outra cidade lá, né? Eu vim então, ali... Campestre, né? Campestre, é. Então, aqui tem a Serra da Balança, aqui, ué. Ah, pela Balança. Aqui sai na Vilma, você conhece, sei, conhece sei, a Vilma? Sei, conheço. Então ali pega a estrada ali, ué. A mãe da Rosana, eu conheço. Aqui, ué. Pega aqui, sai lá embaixo. Lá, sai lá no asfalto. Aham. Lá na igreja lá de São José, lá embaixo. Tá. Aquela que pega pra vir pro Campestre.
Mas o ali cara veio, é pra, o cara pra vir ali na pousada dele ali, o GPS indicou ali. Ah, né? Porque é mais perto, é por isso. Mas o carrinho que não tem pouco mais de um palmo aí, é só pra asfalto, agora vindo até daquela ali. Aí chegou num brejo lá, dançou lá. Dançou, né? É. Eu preciso voltar embora. Aqui dá trabalho, bastante gente aí erra pra vir aqui. Dá, vai. Eu sei. Eu que pra... tô na roça 40 anos, eu me perco aqui. Não. Mas eu tenho boca, eu pergunto, bato palma, pergunto onde que eu tô. Eu também falo. Ah, eu falo. Você mora em São Francisco? Eu moro em São Francisco, Xavier, no Santa Bárbara lá. Ah, lá tem uns parentes. Nossa, tem terra lá. Primo lá, Chico, né? Como chama? Silvio Rosa. Tem uma terra grande na São Rosa, Francisco. Rosa? É, Silvio Rosa. Silvio Rosa, esse nome Rosa eu escutei lá. Ele já morreu, é os filhos dele, neto dele. É agora. Os filhos, né? Tem só uma filha só, né? Aham. Então ele tinha 60 arqueiros lá. Mas agora o povo tá picando todas as terras? Ah, mas não sei se os filhos dele vendeu, né? É. Ainda não, tem mas bem, você não. Falou, é verdade mesmo, Lazer. Aquela serra até na outra ponta, é de um dono só, tá vendo lá? Do dono só. Hoje tem mais de 30. Tem mais de 30, tem, é. Tem mais, já. Tem muito mais de 30. É, né? O povo para fazer dinheiro fácil, vende. Pegar ali do Zé Dima, para cima, até aqui no Arte do Balanço, ali, naquele que é do Zé Dima, é capaz de ter uns 50. Nossa Senhora. Ah, tem. Olha lá, cada coisa aqui lá tem dois, três lá. Falando lá. Condomínio. Condomínio, lá. É. Então, não é mole, não. Ô, seu Juca, mas então é isso. Muito obrigado. De nada. Agradeço muito. O senhor foi se soltando. No começo parecia que o senhor... Não, mas eu já estou solto mesmo aqui. É, né? Eu tô aqui solto. O senhor está solto, mas aqui parece tô... um homem de fora aí. Um... Então, aí, o que aí, o senhor está querendo saber da minha vida? Tem que falar, né? Por letra. É. Aí tem que falar por letra, aí não dá, né? Não dá. Falar o S, né? Ah, tá certo. Falar por letra é falar igual gente da cidade, né? É. Você não vê aquela moda? Como é que é? Cabelo penteado igual gente da cidade? É. Calça brinde arranca toco, né? Aquela moda. Então é... Roubei bem a cozinha, deu barri bem a... Não deixei nenhum grão de areia, né? Então é... É isso aí. É. Aquela moda é beleza. Aquele, né? E o caboclo da cidade, você conhece essa aí? Caboclo da cidade, ó. Aquele, aquele que vendeu a terra, foi pra cidade... Se deu mal, que a mulher não sabe. Já aquela moda, né? É, a moda. Aquela eu já escutei. Ela já. É boa também. É, tá sem boa. Ah, vocês podiam ficar. Fica os três aí pra eu tirar foto suas. Fica os três juntos. Eu vou sair depois, 6:30, eu vou falar. Fica os três juntos com a casa. Mas fica ali os três. Faz fileirinha. Fileirinha, aí. Vocês podem ficar mais perto? Meio sujo assim, dá certo? Mas não aparece a sujeira. Não aparece. A sujeira não aparece, gente. Obrigado, obrigado, Silvana, Juca e Joaquim. Não aparece? É que não tá pegando cheiro ainda, não. Ele até calçou a bota, coitado. Acorda a bota, hein? A bota não tá com a bota pampa. Bota pampa é aquela ali. Gente, obrigado. Espero que vocês continuem aí nessa intenção de conservar essa casa, que eu acho que é uma coisa muito boa. Até para as pessoas conhecerem como que era antigamente. É. Obrigado por vocês fazerem esse serviço para todo mundo. É isso aí. Se não conservar, até nós vamos, acaba logo. Vai embora, né? É. Isso aí. Nós temos que conservar também. Tá certo. Se nós não conservar, ainda é dança. Nildinho. Pode desligar a câmera? Pode. Aí o senhor vai continuar falando? Não, eu sei que sabe aí. Desliga nem para. Tá bom. É. Quero ver, vou desligar então. Falou, gente. Mas, não, e pior que os outros bebês, a Silvana quer ver, né? Aqui, ó. É? Eu tenho celular. Vai lá, vamos filmar o seu andando, isso. É isso aí que eu queria ver. É isso mesmo? Assim? Isso. Andando bancando, né? É o jeito meio esse mesmo. Não tem outro, né? Voar que o senhor não consegue, né? Ah, voar não? Não, ainda não. É voar aí, não. Voar é com as abeias. Aí tem uma asa. As abeias. Se eu quiser sentar no banquinho ali, na pedra. Fazer a foto do caboclo. A pedra tá quente. Tá quente, eu pensei mesmo. A pedra tá quente aqui. Falar pro homem botar a bunda na pedra, tá quente. Tá muito quente já, né? Não, essa não tá muito. Até que deu? Ó, essa foto aqui é histórica. Muito legal. Parece? Parece. Tá muito lindo. Parece cara de lobisomem ou não? Não, parece não? Cara de gente. Os lobisomem é gente mesmo? Já foi gente, né? Pois é. Ah, é? O lobisomem é raça de gente. Mas misturou com o cachorro, né? É, eu não sei. Já misturou. O cachorro cruzou. Não é possível. Olha que bonita a mão. Eu não tô vendo já. Não tô vendo eu aí. Isso aqui é canela preta. É esse aí que é canela preta, né? É esse você aí. Você viu, né? A cor dela?
Como ah, é? Quer mostrar? Que cor, quer ô, Joaquim, é? Daqui a pouco a gente vai, que ele não para de falar aqui. Canela preta aqui, ó. Essa é a canela preta. Aí, ó. Olha só. Canela preta. O senhor já viu a canela preta? Tem umas partes que é mais clara, não tem? Tem. É. Eu já vi um soalho de canela preta. Tem a canela amarela. Beleza. Tem canela amarela, tem a preta. Sassafrás. Sassafrás tem, que no mato tem. Nós ontem achamos sassafrás. Achamos. É um cheiro aqui. Nossa, que delícia, né? Levaram rama para fazer chá? Eu não levei nada. A turma disse que faz chá daqui. Faz chá, faz chá. Vai. A casca, né? Bota na pinga. A casca também. A casca, é. Bom, né? Que a turma fala, não sei, eu já vi uma viola de sassafrás, você acredita? Feita com a madeira de sassafrás. Acho que dá para fazer mesmo, né? Fica um dá. Cheiro. Depende da grossura dela. É, faz, né? Faz. Serra bem certinho, né? Faz de sassafrás. Cabinha, né? Vamos lá ver o que o senhor vai mostrar. Ó. Ah, é a cangaia lá e a cangaia. E a corrente, né? Isso. Vou mostrar. Leite, a maioria não tem isso aqui, tem. Essa corrente, né? Essa corrente sendo a cangaia, né? Cabeçote, né? Tá, isso aí é para pendurar o latão. Pendurar o latão, sim. De trás tem que ser mais comprido que a da frente, né? Negócio. Ah, porque encaixa na anca, assim. É, para ficar sentado. Para ficar, né? Sentado. Fica assim, tem ali, acha, pela ali, ó. Né? Porque... Você coloca no latão de plástico ou no latão... Não, latão de... Agora não usa mais. De alumínio? Ele pega aqui, né? Ah, ele pega aqui. Tem latão de alumínio aqui, tá? E esses arreios aqui? Esse, esse aqui é o antigo. É. O latãozão antigo. É o latão mais antigo que lá. Ah, esse aqui é o mais antigo. É. Esse aqui já é novo, né? Ela é lambarinha. O senhor tem cavalo, então? Tem. Porque o senhor tem os arreios aí? A volta tem burro. Tem dessa aqui, mas já tá jogada aí, pai. Não acha mais não, é bastante. Eu tenho três partes. Tá jogado. Então, aqui é pra você ver a cangaia, né? Então, cabeçote. Aham. Uh-huh. Você põe em cima aqui, né? Aqui pra você ver. Aí é da frente mais curta. Mais curta. Mas aí o homem larga a mão, vem buscar aqui, aí tá bom. Eu não preciso. Ah, deixa eu filmar ele na enxada. Ele falou que não trabalha, tá mentindo, então. Pô, mas eu não trabalho lá dentro, né? Ah, no trabalho lá dentro. Aqui fora eu trabalho. Fora dentro trabalho um pouco. Né? Ah. Ah, alguma coisinha você faz, né? Não, eu tenho que fazer um pouquinho pra... Pra não enferrujar o corpo. É, senão fica ruim, né? Escuta, esse cabo é do quê? Guatambu, não? Guatambu. É o melhor que tem, né? É. Tá tudo largado. Isso aqui é beleza, é Guatambu do Marelo. Do Marelo. Tá dando uma trinquinha aqui. Nossa, tá até encerado. Acho que ela tem um par assim, eu penduro aí pra não sumir, né? Não, ah, sumir. O par da corrente, né? Aí, e outro aqui. Porque ainda tem mais uma, deve estar, não sei como é que tá, né? Ô, Joaquim... Mas aquele que você falou tem também. O gancho, né? O gancho tem também. Escuta, eu vejo que você tem ali as bombonas, é ração? O que que é? Não, farelo? É farelo só. Fubazão, só dá, não? Não dou nada. Aquele fubazão de ticularia. Isso. Aquele é azeda, né? Azeda. Eu dou só farelinho, que é mais... As vacas não... Farelinho. Sem tratar, não come, não tira leite. É? Tem um pratinho, não, fica virando roda, eu perco muito tempo, né? Fica virando roda. Não, aí quer comer, você não dá... Então, você tendo trato, é na hora, né? Escuta, e a silagem? Você nunca tentou fazer silagem? Comprar silagem? Ah, comprar, mano. Diz que tá vendendo um saquinho pequeno de... Não, ano passado eu comprei. Foi bom? Foi bom. Deu muita seca, né? Ah, precisou, né? Aí, mas... Por enquanto, direto, não. Não, eu dou muita farelinha direto, você viu assim. Farelinho, né? Farelinha é um negócio mais... É farelo de trigo, né? Farelo de trigo, você vê, é um negócio diferente, né? Fazer, né? Ele não tem cheiro, o gato come muito, né? Não, isso aí dá vontade da gente comer, não dá? Tá tudo certo já, tá feio. Eu tenho outro aqui, tem um restinho aqui. O senhor vai comprar lá em Gonçalves? Aqui, você fala, o badrinho. Ah, é. Mas esse aqui é meio grosso. Não, mas tem um rolão também, né? Que é com a espiga, né? E com coisa. Mas você não vai trazer mais na cidade. Sabe por quê? Por causa da rataiada. Então você não pôr aqui. Não, fura tudo o saco, né? Mas ele não rói, é isso aí? Não rói, comer que é preciso. Esse aqui, você já viu isso aqui? O que é isso? É, esse é antigo. Não, esse eu nunca vi, de metal. Esse é o tambor, né? Mas esse é antigo mesmo, eu nunca vi. Esse aqui o rato não pega de jeito nenhum. Esse é o verdadeiro, né? Eu não disse mais não, é relíquia, né? É do tempo do pai, isso aí? É relíquia, isso aí. Tem que ir pro cama, né? Oi? 300 anos ele tá falando, ele tá exagerando, né? É. Não, mas eu dei que eu conheço, ele tem esse negócio aí. É? Né? Eu tenho mais de 50, mais de 60. Mais de 60. Né? E ele fazia a igreja lá antigamente. O senhor viu construir essa igreja ou não? Eu não vi, mas ele era criança lá e ia levar água lá, os tambores ficavam lá, porque puxava água no burro, né? Tá, levava água lá em cima.
Levava daqui da bica lá, né? Porque a igrejinha não tinha luz, não tinha água. Não tinha água lá. É. E essa bigorna, o senhor faz serviço aqui? É pra bater ferradura, né? Mas o senhor ferra? É o meu rapazinho, meu ferra. O rapaz seu que ferra. Porque aqui você redonda, né? E aqui você quadreja ela, né? É. E aqui em cima você põe no nível, né? Você bate aqui, ela fica certinha, né? Sentada, né? Vocês compram a ferradura e ajeita aqui. É, aqui é pra você ver. Oi. Aqui, né? Porque se você não tiver esse negócio aí, você não consegue fazer. Aqui você vê, ó. Aqui você não, né? Ele tem a marreta, tem um troqueio, né? Você bate aqui. Você precisa de arredondar, você põe aqui, ó. Ah, tá. E aqui você quadreja ela. Aqui quadreja. Né? Se ela tiver meio aberta, você abre aqui. Entendi. Né? E aqui você deixa no nível, você vê. Qualquer banda que você põe, fica no nível, né? Tá certo. Então tem que ter, né? Se não tiver... Eu tava falando com o seu irmão, acho que era, que a turma tem não... Tem essa aí, antiga, tá jogada isso aí. Não faz balaio aqui. O que é isso aqui? Isso é engenho. Ah, o engenho. Então, vocês faziam açúcar, rapadura aqui, não? Do tempo do pai fazia, né? Do tempo do pai? É. Fazia açúcar, não fazia, fazia sucrão. Sucrão, é. Que é o escuro, né? É, ele é mais pelotado. Mais, né? Pelotado. Você não viu, você não viu fazer esse açúcar aqui? Eu não vi, mas eu lembro do caso aqui, né? O lugar, era um lugar coberto. Era aqui mesmo. O que, o cavalo que ele rodava? Aí, eles rodavam no cavalo. No cavalo. É que você amarra no cavalo, na parte de balança, né? Na balança você põe aqui o cavalo e o cabresto na outra lá. Você vai batendo nele, a outra vai. A própria balança vai puxando ele. Ah, tá. Ele fica no. Ele mesmo empurra ele e puxa. É, porque daí tá amarrado lá. Um cavalo só. Um cavalo só. Bate nele aqui, ele vai lá e a coisa vai virando, o cabresto vai puxando ele. Tá, ele vai rodando. Entendi. Né? Legal. Chega as canas, a água vai saindo. Aqui tinha olaria aqui em cima, não tinha nada? Aqui não tinha. Não. Não tinha nada, né? É, a turma fazia tudo no pau a pique mesmo, é, né? A coisa aqui é muita casa de barro, né? Ainda tem algumas mais? Ali pra baixo tem uma, né? Ali não, ainda tem aqui do rapaz um resto, né? Dessa parte aqui. Que ele gente, ele mora? Não sei se você conhece, o povo conhece. O Água Furtada, né? Esses povos aí conhecem por outro nome, né? Ah. A cozinha ali, você viu, né? Pra cá. É. Então, ela, a casa quadrada, pra cá tem a cozinha. Então, ali tem um negócio aqui, né? Ah. Assim, então aqui, essa parte aqui... Tá água furtada, água entendi. Furtada, é. Que eles falam, né? É, isso mesmo. É uma água furtada mesmo, que vem pra cá. Hoje, eles falam, não sei que nome que eles falam. E você pode notar pra você ver, aquele negócio de... Né, você faz um alpende? Não, é deck, o né? Deck. É, agora não tem mais alpende, é deck. É deck. Né? É, mudou tudo, né? Mudou o nome. O Bartsuai também não é mais, é porão, né? Porão, é. Então, você fala que tem um Bartsuai lá, fica curioso, né? Será isso, né? Como é que se chama? Bartsuai? É Bartsuai, né? Baixo do Suai, é, né? Baixo do Suai, que a casa é alta, a arte é suaiada. Então, você de baixo tá de Bartsuai, né? É. Então, tava normal, né? Tava normal. Mas agora, o povo veio com novidade. Agora não, agora é porão. Né? Porão, é isso mesmo, é. E você pode notar essa vida... Ó, daquele tipo, daquela casinha lá que tem aquele negócio? Não, aquilo ali já é um deck, já não é... É deck. Ah, que nem ali no seu, na sua casa. É, não é pende, né? Que não é falar de alpende, não. Agora não, é deck. É deck. É, então mudou, né? Mudou tudo, né? Ah, é? Vai mudando mesmo. É, o negócio é... Terminou já? É, ainda tem mais, hein? Ainda tem. Tem mais pro outro lado. Tem mais pro outro lado aí, homem. Muito difícil ver gente rapando assim, é? Não. Os lugares que eu vou tem mangueiro. Tem? Tem. Eu vejo muita. Ah, pessoal que não tinha. Conforme o lugar que vai. A maioria joga água, né? Já, ah, é verdade. Já cheira, já lava de uma vez, né? Ah, você tem razão. A maioria joga água, é. Agora aqui não. Aqui nem montoa. Você montoa. Montou para vender aqui. Ah, vocês vendem o esterco. Vende. Ah, por isso que você tá amontoando. Tem que arder aqui pra caramba ainda, né? Tem que arder um tempo ainda. Agora não é papo de esterco mesmo, pá. Pôr na horta não? Não, porque ele... Tá verde, né? É, fica muito verde. É. Então é... Só depois. É, na época que seca, né? É, quando secar não tem jeito. Complicado, né? Não é? Ah, eu não acho. Eu acho. Pegar a bosta aí e levar no monte aí, que complicação que tem. Eu acho. Acho ruim. Deixa eu pegar mais uma ali. Tem mais uma ali pra lá. Isso de ontem, né? Parece mais cedo. Olha lá, subiu lá no pé de pelo, olha.
Subiu na pera. Olha lá, tá vendo lá? Aqui, tô vendo. Aquele é preto. Eu entro lá, não tá aquela... Não tá pauzinho lá na porteirinha? Então eu entro lá, passa lá. É, homem. Vamos ver o machixe, vamos. Vamos ver o machixe. Vamos ver o machixe. Essa pera que tem aí é pera dura? Essa aqui é pera d'água, mas a erva tá marcando tudo. A mãe fazia doce, não? Não, mas aí começou a dar um tempo pra cá. Aí, olha. Aqui, tô aqui. Aqui, ó. Olha aí, aí. Ah, esse aqui. Aí, desse aqui. É gostoso pra comer. Mas que a minha avó, assim, lá, é dessa cor, mas espinhento. Mas espinhento. Espinhento é igual aquele chuchu, igual aquele machixinho. Sei. Você conhece que é machixinho, né? Conheço. Então, aquele lá é aqui tem espinho pra levar inferno. Agora eu conheço um que é mais escuro que esse. Hã? Você já viu um mais aqui, escuro olha. Que esse? Não, mas tem um mais escuro aí, tem. Tem? Tem, aqui, olha. Ah. É esse aqui. Aqui é esse aqui que é o mais escuro. Não é? Lá no pé de pera tem, olha. Ele não é mais gostoso, esse mais escuro? O que, que o senhor acha? Ah, eu como dos dois aqui, então sei lá, tem bastante chuchu lá, olha. Ah. No pé lá. E... Até nesse ali tem, não sei se a Silvana pegou, para mim a Silvana já pegou. Aqui assim, tinha ela. Também, né? Aqui, não, ele tá, ele brota, nasce, olha lá um grandão lá, tá vendo? Olha lá, tá vendo um grandão tô lá? Vendo, nossa, isso bem é, verdade, não, ele tem um grandão. Ele aqui, ele é grandão, é. Aqui, ó. Ó. Tô vendo, é. Ali. Escuta, aqui, a frutinha disso aqui vocês não comem, ó? Não, isso aí é brinco da princesa, né? É, brinco da princesa. Isso aí não come, come. Eu comi ontem. Ah, credo. E eu não morri. Não, mas eu não como. Não, parece uma berinjelinha, não parece? É, parece, mas ele tem que estar tá fechadinho, né? Aqui, é, ó. Tem que estar tá fechado. Jeito aqui, né? Não, mas não é esse não, ele fica com cor de berinjela mesmo. Não, pois é, mas tem que estar tá fechado. Tem que estar tá fechado. Do aberto, assim, do aberto. Não, era fechado. Pra picar ele. Né? Picar não, né? Isso aqui. Come picadinho? Não, come cru. Credo, pode? Picadinho. Não, é picadinho, pode ser é. Picadinho. Saladinha. Saladinha, né? É, pode ser saladinha também. Viu? Aí você aí, quer ó. Pede o que esse negócio aqui? Ameixa. Ameixa. Ameixa vermelha. Mas dá? Dá, isso aí encaroça. É. Igual jabuticabeira. Dá bastante. É coisa de jabuticaba. Encaroça, encaroça pra ler. É da ameixa escura? Ah, não, vermelha. Vermelha. É. Legal. Ficar de volta ali? Gente, o que aconteceu? Ah, mas eu tô aqui pra baixo. Ah, que gado eu tô aqui. Quer ajuda pra tocar lá? Ah, a Silvana foi lá. Ela foi lá. Viu, homem? Aí aqui até parece bem, já que acaba esses pés, então agora começa a dar, já acaba. Uhum. Né? Porque vem a jada. Ah, e é entendi. Causa, aqui é laje, ele tá um pouquinho só na terra. Sei. O mar é laje aqui, né? Aqui é laje. Laje pura aí. Então ele... Se cavar aqui com um metro, dois, já acaba. Ah, é laje. É laje. Laje puro. Aqui esses teinhos aí que é cavocado aí, é caçando na laje, velho. É? Esteio. Olha lá, só. Os também, é. Tudo na laje. Viu? Olha o chuchuzeiro. Machucheiro, né, que o senhor chama? Ah, é lá no pé de pira, lá que ele subiu lá. Subiu lá. Olha mesmo, como é que tem chuchu lá, ué. É, tá vendo? Tô vendo. Grandão lá em cima, ué. Nossa, que enorme, é verdade. Tem bastante. Bem aqui grande. Aqui ele vai estar aqui por cima do rancho. É. Então tem também ali. Mas é o que meu avô tinha lá, é do tipo desse. Só que mas só que não dá grandão, dá tudo pequeno. Pequeno. Puro espinho. Você segurar... Era ruim. Lá. Você tinha que passar uma faca nele assim, quebrar, para depois segurar ele para descascar. O senhor já viu aquele branquinho, chuchu branco? Já. Já. Eu vi na... Aquele lá não tem graça, parece, não tem muito sabor, né? Ah, que não presta, né? É, eu acho que não. É a cor dele. É, a cor já não chama a gente de comer, ele né? Ele dá um outro coisa aí que tem o como é? O abacaxi? Ah. Abacaxi branco, né? É. Corta o abacaxi, é branco. É branco. Aquele chuchu, mesma coisa. Tinha uma outra coisa que parecia uma melancia, gília. Conhece? É, gília. Plantava de primeiro aí. Plantava? É. Mas vocês comiam gília, não? Fazia desse tamanho? Fazia doce. Doce. Da grandona. Da grandona. Ah. Não parece uma melancia aquilo? Aquele é rajada, né? Rajada, é. É a mesma coisa da melancia, a cor. É a cor, é. Só que por dentro é branco, né? Por dentro é branco. Não é vermelha também, não. É. Não é muito difícil ter uma gília vermelha. Às vezes dá vermelha? Às vezes dava, mas... Por dentro? É, mas só branca, né? Será que cruzava com a... Não sei, é capaz, né? Capaz de cruzar com a melancia, com a abóbora, né? É a melancia. É, pode ser, né? Porque... Aí tudo... é bem, ô homem.
Tinha uma meia dúzia daquele ali, ó. Eu acho que tinha, quando eu vim aqui outra vez. Tinha uma meia dúzia, olha lá o toco lá da teia, ó. Nossa. Ali assim, o pé dele, tudo aquela grossura lá, ó. Tá certo. Aí é grandão pra caramba aí, ó. Uhum. Caiu em cima do pai, quebrou tudo. Foi pra aí, ajeitei, roubei a máquina, derrubei pra cá. Uns dois aqui. Então, aí ficou, deixei a joaqueira. Que altura que tem aquilo? Aquilo lá dá o quê? Uns 15 metros? Ah, dá, pra, né? Pra mais, né? Dá mais. Dá mais que isso aí 15. Foi plantado, vai ver que quando foi a casa já plantaram. É. Né? Com certeza. Por que será que plantaram isso, né? Ah, isso aí foi escura, né? O senhor falou penha, que é o nome disso. Penha. Nós tratávamos penha. Tratava de penha. É. O senhor fica de olho, todo mundo que passa aí, né? Não, eu estou de olho no gado ali. Que ah, no gado. Fica aí andando para lá para cá, o gado está só na estrada, não sei de quem que é. Né? Ah, não é seus? Não, não, não é nosso não. Apareceu e agora? Ah, tá. Lá, tá. Está lá na bica lavando pé. Estava estranhando. Né? Eu quero fazer uma imagem aqui de baixo. Dá licença. Ah, é do mar ali lá. É dele? Vou filmar aqui que tá bonito. Viu? Ih, água furtada aí, ó. Sabe o que é água furtada? Então, o que é água furtada? Água furtada é... Puxa um onde é a cozinha, o quadro da casa é pra lá. Ah, da, água furtada aqui. É isso. Aí que é água furtada aqui, ó, aí. Entendi. Água furtada ali pra... Aí é, separa, né? Separa a água que desce do telhado. É. Aí... Separa o condo, né? A, entendi. A parte da casa, né? A parte da casa. É, vem pra cá, né? Aí chama água furtada aqui. Eu entendi. Né? Porque é outro telhado. Não, o telhado é o mesmo. O telhado é o mesmo? Não, a telha é a mesma. Lá, a telha é mesmo, mas é. A madeiramento é outro. Não, é a mesma também. É a mesma. É? Tudo é mesmo. Aí, já pensou os esteios de cajarana, que isso aqui não tem mais. Cara, viu? Olha... Tem cajarana aí, mas não pode cortar mais. É. Mas cajarana às vezes acha caída, né? Mas não é fácil, não. Não é? Não é fácil você tirar também, né? Arrastar do mato. Conforme lugar, o trator não chega. Não chega, é. Então não dá. Isso. Aí a altura que é aqui, ué. Gente, que altura linda isso. É. Então é isso que é o problema, né? Aí, ó. É. Fica bicho de ver aí, né? Bicho de ver. Ah, mas a casa fica aqui. Então faz o quê? Eu tô aí há muito tempo. Não, mas eu vim pelo mesmo motivo. Eu tô aqui faz tempo, né? Quando falaram que o senhor morava na casa, eu falei, ah, mas então... Eu moro e vivo aqui, vou viver aqui mesmo até morrer. Até morrer. Até morrer, eu tô aqui mesmo. Se o senhor pudesse, enterrava aqui no quintal mesmo, não? É, qualquer lugar aqui. Qualquer lugar? É, dando pra fazer buraco. Eu também tenho essa vontade, mas não pode, né? A lei não deixa. Se a gente parar em qualquer lugar, acha, né? É. De altura, né? Qualquer lugar, acho. É. Se não pegar na laje, né? É, não der na laje, a gente aí fica só com uns quatro, né? É. Aí é ruim. Aí o cachorro vem e fura. Quer dizer que essa aqui é a tal da penha. É, aí. Eu tô conhecendo hoje. Dezembro é da flor. Ah, é da flor? Dá, dá um pendãozinho. É bonito, né? É bonitinho, é. Mas dura pouco. É, pouquinho tempo. É. Ele abre, fica bonito, dá um. Regula, cresce um palmo assim. Isso. Dá vermelha e branca. E branca. Bonita. É. Mas depois, aí cai. Quebra tudo, aí não muda, né? Essa penha aí não dá lenha nada, né? Não. É algum pau que a gente queima, já queimei. Mas agora, pegando muita chuva, agora já ele, tá podre aí. Ele absorve. É, agora não dá mais, agora vira um pó. Tá. E aquele pinho bravo que tem ali, tá vendo? Tem um pinho bravo, não tem? Tem, tem. Vocês usavam isso, é madeira pra alguma coisa? Não, mas isso aqui deu uma ventania aí, quebrou um pedaço, eu usei pra queimar ele, já parti ele, tá. Mas, não usava para construir casa? Esse não. Não? Não, isso aí é cheio de nó. É cheio de nó. Cheio de nó. Diz que tem uma frutinha, né? O pinho bravo dá uma frutinha. O bravo não dá, dá a mansa, né? A mansa que dá. Ah, o pinhão. Não, mas alguém falou que dá uma fruta. Não, dá mesmo, mas... Foi o Felício e a irmã dele que falaram. É, dá. Dá sim. Mas vocês não comiam? Quando a gente comia. Comia. Agora é epa. Agora é epa. Já tem por aí já. Aí na vagem eu já vi ali. E... E o pinho aí tem pinho com a beleza, assim, essa grossura aí. Dá pra serrar, pra tirar tábua. Mas não pode. Não é. Você não pode cortar um pinho bravo mais? Não. E matar outro pode, né? O inferno é isso aí. O inferno tá aqui mesmo, porque você mata um, você fica, você pode usar na cadeia, amanhã tá solto. E você mata um passarinho, você vai preso. Se você tiver dinheiro, você sai, mas tem que pagar. E a pessoa? Uma lei desgraçada que tá, né? Agora o senhor falou que uma coisa que eu acredito, o inferno é aqui mesmo. É, o que faz aqui é aqui, a gente paga aqui mesmo. Não precisa esperar, não. Não, não. O castigo é aqui mesmo. O inferno tá cheio, tanto assim, uma falar que vai pra lá, vai pra lá. Tem que ir pro esquinto tá vago.
quintos tabacos. Os quintos tabacos. Tá, lá tá vago, ninguém fala. Ninguém fala pra ir pra lá, ué. Você não vê? Vai pro inferno. Vai pro inferno, mas por que ninguém fala. Tá vago lá. Tá vago. Ai, ah, é. Yeah. É. É isso aí, homem. Viu? É isso aí. Não tem pra onde ir mais, viu? Então, né, vamos indo devagarinho, viu? Devagarinho nós chega lá, né? Devagarinho. Onde já tem o outro lado pra enrapar ainda. Tem rapar pra lá. Ah, você vai rapar pra lá? É, você vai lá? Onde o bezerro fica. Ah, o bezerro. É, o bezerro fica lá. Vou lá filmar o senhor, então. Não, dá pra deixar que eu vou agora. Viu? Não fica andando aí, atrapalha o senhor agora.